Meu nome é Ione. Meu nome é Albert. Meu nome é Júlia. Meu nome é Ashley. Meu nome é Darlette. Seu nome é importante, você não acha? Quando você presta aquele concurso, aquele vestibular, faz aquela prova e aguarda ansiosamente para o seu nome estar na lista dos aprovados. Quando há uma convocação ou premiação e você pode sim concorrer, você espera. E além de esperar, mobiliza pessoas próximas, amigos, familiares, para aguardar e comemorar contigo se seu nome aparecer nessa tal lista. Com certeza você já provou dessa sensação boa e agradável. Semelhante também a receber um convite para determinada festa e nesse convite constar o seu nome. Existe um nome que está sobre todo nome. E esse vídeo é sobre ele. Todo ano, durante muito tempo, acontece uma festa no mundo inteiro e você provavelmente a conhece, até comemora com seus amigos e familiares. Neste ano, o aniversariante quer celebrar essa festa com você. Ele te conhece desde o ventre da sua mãe. Ele te chama pelo seu nome e quer celebrar o aniversário dele junto com você. Por que não festejar essa data junto com o dono da festa? Jesus nasceu para salvar o mundo. Ele é a luz do mundo. Não é mito e nem lenda. É real e vive pela eternidade. Se não fosse ele, nada disso aqui existiria. Celebre com alegria e com amor o verdadeiro sentido deste Natal.